flashlight. On my way. I'm okay. I'll fix it. With a precise depth map, I can relight my photo naturally in 3D space. Luminar lets me bring my boldest ideas to life. And enjoy them. Luminar Neo, create more. Olá, seja muito bem-vindo. Esse é o canal Lentes e Lentilhas. O meu nome é Érico de Sá e nós vamos continuar a análise das funções do Luminar Neo, esse software que o pessoal da Skylon me mandou para a gente fazer uma análise. E eu estou pesquisando sobre os recursos do programa, as extensões que ele tem e principalmente essa parte aí sobre processamento de imagem por inteligência artificial. Eu já fiz outros vídeos com review de alguns dos recursos desse programa. Vale a pena você dar uma olhada aí na playlist dos vídeos anteriores, caso você ainda não tenha visto. Antes de iniciar aqui a análise propriamente dita, eu tenho uma dica que eu achei muito interessante, que é justamente você fazer o processamento do programa utilizando o seu processador gráfico, né? A sua placa de vídeo, a placa gráfica. Então, como que você faz isso? Ele não é automático, não é feito no programa, você tem que fazer pelo seu sistema operacional. No caso, eu estou utilizando o Windows, então você vem aqui na opção Sistema, Tela, Elementos Gráficos. E aí você vai adicionar o atalho do programa que você quer usar com o processador de vídeo. No caso, vou utilizar o Luminar Neo. Aqui embaixo está o caminho onde está instalado aqui no meu computador, geralmente na pasta Program Files, né, Skylon. Vai estar lá Luminar Neo e o programa vai ser luminarneo.exe. Então esse arquivo você vai adicionar aqui. Como é que você faz para adicionar? Basta você mandar procurar aqui, ó. Então vamos abrir aqui, ó. Então, ó lá, C, arquivos de programas, Skylon, Luminar Neo, vai ser esse íconezinho aqui, né? O programa, o arquivo .exe que vai executar o programa propriamente dito. Você carrega esse programa aqui na lista. E aqui você tem nas opções, você vai selecionar essa opção aqui, ó, Auto Desempenho, que ele vai usar o processador de vídeo, que no meu caso aqui é uma Radeon RX 560, né? Vai depender se você tem uma NVIDIA, se você tem uma AMD. Eu não sei com relação à compatibilidade com processador de vídeo, se ele aceita todos os processadores, tá? Se você tiver inclusive alguma informação, deixa aqui nos comentários para a gente saber. Mas no meu caso, como eu tenho a placa de vídeo AMD, ele funcionou de primeira, tá? Basta você selecionar essa opção aqui. Inclusive nos vídeos anteriores você viu que o programa ele ficou bem travado, porque eu não estava com essa função habilitada. E agora, né, a partir desse vídeo aqui, eu já deixei tudo ligado e eu pude realmente observar que houve uma melhora significativa aqui no desempenho, já que ele usa o processamento pela placa de vídeo, né? Então, feito isso, né, ele vai aparecer aqui na lista junto com outros programas que estão selecionados também para o modo de alto desempenho. E aí você pode usar o seu programa normalmente, tá? O meu já está aberto aqui, né, eu vou habilitar para você aqui ver. E aqui tem vários recursos que a gente ainda vai explorar nesse programa. Eu estou fazendo aos poucos, né, não vou exagerar muito nos recursos aqui para o vídeo não ficar longo demais. Então hoje nós vamos usar a extensão de reiluminação, né, o Relight. Se você quiser saber mais sobre isso, né, tem aqui na opção de extras, vai aparecer aqui os plugins do programa. São vários aqui, né, tem o Super Sharp, Focus Stack, Magic Light, nós vamos falar sobre ele também. E eles vão lançando aí outras extensões aí ao longo do tempo, tá? Então, o Relight, o que, que ele serve? Ele serve para você fazer a reiluminação. Eu coloquei até aí no vídeo de abertura o marketing aí que a Skylon fez, né? Como você, por exemplo, vai fazer uma fotografia de um evento sem flash. E aí, como é que você vai conseguir iluminar a cena, né? Então, tem algumas opções aqui, algumas imagens de exemplo. Vamos dar uma olhada o que, que a gente consegue fazer com esse programa, tá? Então, tá carregando aqui a imagem e nós vamos ver os recursos que ele pode trazer para a gente. Então ela está aqui na função original. Então aqui na parte de criativo vai aparecer aqui a reiluminação, né? Se o seu software estiver em português, ele vai aparecer aqui ou como Relight. Então você vê que essa foto está extremamente subexposta, né? Então como é que o que o programa promete aqui para a gente, né? Então tem a opção aqui de reiluminar pelo brilho mais próximo ou pelo brilho mais distante. No nosso caso, a gente quer iluminar o primeiro plano, então a gente simplesmente aumenta aqui e vamos ver o que, que ele entrega para a gente aqui, né? Vai demorar um pouquinho para processar a imagem e daqui a pouco a gente vê o resultado. Então tá aqui, ó.
ele conseguiu identificar aqui a pessoa, tá? Só que aqui deu um probleminha, tá? Não vou dizer que ficou 100% perfeito, não, porque ele não fez o recorte exato dela aqui. Então, meio que falhou aqui a máscara. Ele fez a máscara automática aqui, mas eu percebi que deu essa falhazinha aqui. Mas aqui o rosto tá muito bem iluminado, tá? Inclusive, se você tiver o arquivo RAW, né, que tem mais informação, mais, tem uma profundidade de bits maior, fica mais fácil para você fazer isso, tá? Se você fizer aqui pelo brilho mais distante, ele vai pegar o plano de fundo, tá? Então aqui, por exemplo, eu tô clareando a quadra, olha só a diferença que deu, né? Se a gente colocar aqui a diferença, ó, observa a quadra, como tá escura aqui e como ela clareou aqui, tá vendo? Então aqui a gente iluminou a quadra e não iluminou aqui o plano de fundo. Então vamos iluminar agora, melhor aqui dizendo aqui, né, ó. Brilho mais próximo, ele vai identificar aqui a pessoa. Veja que ele demora um pouquinho para processar, tá? Mesmo usando a placa de vídeo, é um recurso que consome bastante processamento, tá? Né? Tá aqui a pessoa aqui no primeiro plano. Tem essa questão de profundidade, que aí eu balanço entre o primeiro plano e o segundo plano também. Tá? E aí você tem a imagem aqui, o antes e depois, né? Veja que dá para salvar a foto, né? Então você não perde o processo. É claro que seria melhor você já fazer a captura corretamente. Tem uma outra foto de exemplo aqui. Também ela está aqui na função original, aqui no recurso aqui de reiluminação. Tá? Então veja que quase não dá para perceber aqui a parte de baixo da ponte, né? Porque tem um contraste muito grande entre o céu e a parte mais escura da imagem. Mas se a gente abrir aqui a área do brilho mais próximo, a gente consegue já trazer bastante informações. Olha, se eu colocar aqui, por exemplo, o brilho mais distante, o que acontece? O céu começa a estourar, né? Se eu deixar a foto original, você observa que o céu está com uma exposição correta, né? Se eu exagerar aqui, ó, a parte maior aqui, mais distante aqui do plano, começa a estourar. Então a gente pode clarear mais aqui essa área de dentro e você consegue identificar que agora tem pessoas aqui, tem gente andando de bicicleta, pessoas andando a pé, tem algumas outras opções aqui. Se a gente clarear um pouquinho mais aqui, a gente vê que já começa a perder detalhes, né? Mas aí você consegue recuperar a informação nas áreas escuras aqui, e a promessa é que você possa fazer isso sem ruído, tá? Então é para isso que funciona esse recurso aqui do Relight. Vamos pegar uma outra imagem aqui, ó. Aqui não sei se ela tá com aqui ela tá sem nenhum tipo de edição ainda, tá? De novo aqui tem os barquinhos. Vamos ver aqui na opção aqui de reiluminação, brilho mais próximo. A gente sobe aqui e aqui a gente já começa a ter mais barquinhos aqui. Essa questão de profundidade seria mais ou menos a distância, né? Ou seja, se você diminui a profundidade, você vai iluminar o que está mais próximo de onde estaria a câmera, né? Conforme você vai aumentando aqui a profundidade, olha, você vai iluminando, por exemplo, aqui eu estou iluminando no limite aqui onde estão os barquinhos, tá? Que é o que está recebendo a luz aqui das lâmpadas, né? Se eu começar a aumentar mais a profundidade, ele vai adicionar o efeito mais para trás na cena. E ele vai chegar lá no rio, no lago, não sei o que é. Ele chega até lá no castelo que está lá no fundo. Então, acho que o ideal seria a gente fazer mais ou menos aqui, porque seria o efeito das luzes, né, em cima dos barcos aqui. Se eu fazer aqui pela área mais distante, eu vou clarear o céu. Tá? Eu não quero fazer isso, eu posso até escurecer um pouco mais o céu. Tá, e eu vou deixar o brilho mais próximo aqui maior, né, para dar esse contraste, né, o céu escuro e aqui o porto com as lâmpadas aqui iluminando, né, o deck, os barquinhos e tudo mais. Tem uma outra opção aqui também, já um outro recurso que ele tem, que é o Magic Light. O que que ele faz, né? O pessoal que é mais das antigas aí conhece o filtro Star, né, um filtro que você põe na lente, igual o filtro UV ou filtro ND ou polarizador, qualquer filtro que você tenha, você rosqueia na sua lente e ele transforma todos os pontos de luz da cena em pequenas estrelas, né? Ele meio que distorce a luz assim, e aí você faz aquela estrela com pontinhas, né?
Aliás, se você quiser saber, né, como é que você faz a estrela, os pontos de luz, né, para fotografia noturna, né, se você quiser deixar o bokeh, né, fora de foco, você usa uma abertura maior. Se você quiser deixar os pontos de luz em formato de estrela, né, mais bem definidos, você utiliza uma abertura menor. Tá? É assim que a gente faz o controle. E também o filtro star, né, que você coloca na frente da lente, ele acentua o efeito. Mas aqui a gente tem o Magic Light, né, então ele identifica aqui os pontos de luz, tá? E aí o que vai acontecer? Ele vai atuar só nos postes aqui. Veja que tem um pouco de feixe de luz saindo aqui nos postes. Então o que ele faz? Ele meio que amplifica isso. Olha só que legal. Então é como se você estivesse usando aquele filtro star. Inclusive, por exemplo, você quer aumentar o número de raios aqui, você pode deixar com mais ou menos raios. Tá? Vamos dizer aqui, ó, 4 raios, 5 raios, 6, 8. Aí fica a seu critério, né? A intensidade do brilho você pode deixar maior ou menor também. Aqui você seria como se fosse uma aplicação de nitidez, né, para ficar com esses raios mais bem definidos ou não, tá? A intensidade do brilho você pode deixar do jeito que você quiser. Também a largura do raio você pode deixar ele mais estreito, né, fininho, acho que ficou melhor assim, tá? E o tamanho, né, o quanto que ele se projeta a partir da fonte de luz. Se você deixar muito comprido também, acho que fica meio feio. Acho que é melhor deixar pequenininho assim, que parece mais com o efeito original, tá? E aí você tem como se fosse uma máscara aqui de opacidade, né? Se você sumir aqui com o efeito, fica o efeito natural. E você regula aqui a intensidade, como se fosse a opacidade do efeito aqui, para ele ficar mais harmonioso aqui com a foto original, tá? Então aqui a gente viu, né, como é que ficou a foto aqui. A gente aplicou dois recursos, né? A gente aplicou o relight, né, a reiluminação, a gente trouxe mais informação aqui para a área escura da cena, e a gente também usou aqui o efeito do Magic Light para criar esse efeito de estrela aqui nos pontos de luz, tá? Então isso daqui é mais um recurso aí que o programa tem também. Ele funciona por inteligência artificial, né? Tudo que está marcado aí na lateral aqui do recurso, né, do comando, indica que esse processamento foi feito por inteligência artificial. Quer dizer que ele identificou, né, os pontos de luz aqui e já vai aplicar o efeito diretamente nele, sem você precisar ficar mascarando, colocando pincel, coisas do tipo, tá? Então esses foram os recursos que a gente analisou hoje, tá? Espero que você tenha gostado demais dessa dica e continue acompanhando o nosso canal. É, tem várias dicas aí que eu ainda vou falar para você a respeito dos recursos desse programa. Vou falar sobre como trabalhar com presets, como exportar as imagens diretamente para o seu smartphone, que eu achei um recurso incrível. Então continue ligado, se inscreva no nosso canal e deixe aqui as suas sugestões e comentários. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até a próxima.